água. Não! Eu vou sentar aqui no chão. Não, tá aqui no chão. Para! Toda feliz. Eu joguei ele. Então nós temos aqui, quais essas duas aves que nós temos aqui na nossa frente? Pelicano! Agora é o pelicano. E o filho é o quê? Tá filmando? Deixa eu ver ali. Olha pra cá. Filma ali, olha, ali tem uns bichos ali. Sabe o que ele faz, olha? Maluco, mano, olha o tamanho dele. Olha o tamanho. Quase não é tamanho. Aí ele... Tamanho do... Tamanho do... Olha uma pescoçuda ali, Fábio. Olha o tamanho do pescoço. Não, não tá filmando. Não, não, não. Dá um zoom nos macacos lá. Rápido. Olha os bichos de olho aqui, pescoçuda. Minha mão, hein? Não vai ficar assim, Fábio. Vem se passar o bicho, não sei o quê. Em vez dos Estados Unidos, da África, não sei não. Tem uma queda dormindo. Gente! Fábio, esse daí você já pegou. Ele parece um gavãozinho. Tá vendo? Tá pulando, Fábio. Ele é um comendo ali. É o pato com o nariz de fora. Ai, meu Deus, Fábio. Vamos lá. Eu tô pegando ela. Nós vamos encontrar agora alguns primatas. Que animais são esses? Macaco! É, também, né? Também. Deixa não perto, ficar. Não pode ficar perto. Não, porque eu gosto da bateria. Que bicho é dele? Cadê ele? Olha o macaco, ali, dá um zoom no macaco. Olha lá. Ali, agora. Cadê aí, macaco? O cara tá chutando.
E ele é muito palhaço, quando ele percebe que tem gente que ele cria período de vida. É o máximo. Dos agora parece que ele tá ali na casa dele. Macaquinho! Tá com uma pedra. Dá uma pedrada na casa dele que ele vê. Que olha o macaco preto ali, ó. Não, a cor de abóbora. Ele vai começar a cagar e jogar em nós. Esse bicho é pouco. Ele tá primeiro que a gente. É, juntem mais agora pra eu falar uma coisa pra vocês. Vem aqui, lá, faz, vai lá. Rodrigo Moreno, vem. Outro não é o Rodrigo. Macaquinho! Esse bicho aqui. Tem só? Outro, vem, vem. Esse é o macaco aranha. Dá minha atenção. A respeito do animal. Se ele está ou não ameaçado de extinção. E vocês vão verificar uma coisa simples. E uma coisa triste. Quase todos os animais brasileiros tem a faixa embaixo, espécie ameaçada de extinção. Quase todos os animais brasileiros. Tô com o rabo ali, pô. Olha, que bicho aqui. Aquele animal ali se chama caqui, não é isso? Caqui! Ah, ó, tem uns animais que eu não consigo gravar o nome, vocês me ajudam, tá? Eu sempre troco, então não é caqui. Olha, tem outro lá dentro. Esse animal, ele vive em que região? O patinho. Qual é a região? América Central e Sul. Então é um animal. É a região mais rica do mundo. Bom, é a nossa região. Tá bom? Então os outros vêm pra trás. Tira o pra trás dele. Tá? Ah, ele comeu, nós pegamos um peixe. Esse tem um modo de agir. Ele é o dono da área dele e ninguém chega sem autorização dele. Então, para chegar na área dele, tem que chegar de cabeça baixa. Se chegar de cabeça levantada, ele ataca. Tem que chegar de cabeça baixa e ficar parado na frente dele. Se se mexer, ele ataca. É um animal muito feroz quando se refere a mandar na área dele ou a proteger a família. Tá bom? É um animal muito feroz se você invade a área dele. Ninguém invade a área dele. Se invade a área dele e ele pode atacar, ele ataca. E é pra matar. É professor. Tá? Não, é uma área de gorilas. E na área dos gorilas tem um gorila que manda. E pra chegar a mandar, ele tem que bater no ombro. Aqui só tem um. Tá? Até dentro da área dele, há outros gorilas. Mas pra conseguir ser o chefe do gorila, venham. Não pode ir aí, mas ele está falando o quê? Isso mesmo. O garotango. É o nome desse. É isso mesmo. Olha, foi que da hora você filha. Mais perto agora. Ele é mais bonito que o Brasil. Ah, é muito. Deve ter se vindo por causa da estrela. Mas... que chegou muito perto do prêmio. É filhote, tá? Ele é filhote ainda, né? Não? Qual o que é lá? Aquele lá é maior? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Irmão, é
baleia. Chimpanzé. Esse animal. É chita. Você pode falar qualquer um dos dois jeitos. Chimpanzé. Ou chimpanzé. Já tá fumando. Correto. Por que você quer dois macacos? Eu tenho. Chimpanzé. Mas chimpanzé também, eu gosto de chimpanzé. Você pode falar chimpanzé. Esse é o macaco 2, Rafael. É o macaco. Peraí que agora vai aparecer o mais bonito. Agora vai aparecer o coelho 2. Peraí, quando vai aparecer o elefante, eu gravo pra você. Olha lá, ele subindo. Eita, vem, olha o louco. E o orangotango. Eita coisa estranha. Ele vive nas árvores, o chimpanzé não. Ele vive embaixo. Não sei como fugir. O Tarzan aprendeu a se balançar, se corta de um lado pro outro. Não põe a mão aí. Vamos. É grande, né? Deixa a Tina então. Ô, Cristiane, pra cá, vai.